Esse tio Nete, que só vai ver Nete, que só. Minha pai, você é um minuto. Apoiou, Mugambe! Nyamba, nyamba, onde que é o miroto? Jaza, onde é que é o mucano? O que é o cabalaza? O que é o samaria? Nesse ninguém! Oh,
mane ya yerido kumbaka yamina bembele ba koko kutya kona ba baku kwezi zenga doi kwa tani kukira kotate mchitamba anawasa kwa waka wichoga hey take up you go down no you go down Thank you.